Olha, agora já estamos encerrando. Só vou só deixar o Joca para encerrar, devido à questão do horário. Eu só vou pedir ele uma questão de prazo. Qual é o prazo para a finalização do projeto? Só isso. Pessoal, por favor, vamos deixar terminar. Augustão, nós vamos estar apresentando aqui na semana do dia 27 ao dia 28, agora de agosto, né? Ele está travindo aí, nós estamos finalizando alguns dados que ele pediu, né? E aí vamos apresentar isso, aí nós vamos nas comunidades, né, buscar isso, nós vamos aqui na Câmara, talvez até pedir até uma audiência pública, né, para a gente estar apresentando esse projeto e buscar também ouvir a comunidade, porque o importante, a gente tem que salientar, que o transporte não é para São Miguel, não é para Via Meto, o transporte é para o povo. Então é ele que tem que dizer como é que ele quer. Nós vamos sugerir a eles e eles vão dizer, não, é melhor assim, é melhor por aqui, é melhor por ali, porque se não for dessa forma, nós não vamos avançar. Posso? Não é normal superlotação nos ônibus, porque no horário do pico, apesar de você entrar com os reforços nas linhas, mas dificilmente nós conseguimos atender do jeito que a população quer. Não é que seja normal, é porque isso é normal no mundo, porque ninguém consegue atender. Agora, deixa só eu cortar um pouco a senhora, que a senhora é de Sapucaíra, não é isso? Pronto. Então, eu queria encerrar, mas eu vou só falar um pouco com relação a isso, porque já foi dito aqui por vários, se o presidente assim permitir, né, que a comunidade rural, né, nós somos parceiros de vocês. Vocês têm uma questão social lá. Os ônibus, eles são para transportar passageiros, ele não é para transportar carga nem mercadoria. Foi dito aqui que o ônibus está faltando banco, está sim, porque nós tiramos a fileira traseira do ônibus para poder vocês colocarem a mercadoria. Tem ônibus nosso que vem com 20 sacos de farinha, 5 sacos de cacau, 10 sacos de cacau por cima dos bancos. Então, quem quer ver o que é isso, é só ir no terminal de ônibus na terça-feira, 9 horas da manhã, que vocês vão ver. É vocês irem no sábado e no domingo na feira da central de abastecimento, que vocês vão ver o que eu estou falando. Eu tenho vídeos que eu levei para Sultran, para alguns vereadores aqui. Agora, nós permitimos até que isso aconteça. Por quê? Porque até uma questão social. Foi dito aqui que a pessoa traz uma caixa de banana para cá. Ela vende uma penca de banana ali por R$3, R$4. Ela paga uma passagem de R$3,80 naquela caixa de banana e vai para casa, vem todos os dias. Agora, se for da vontade de vocês, né, que não se permita, eu até agradeço que vocês me apoiem com relação a isso. Mas não é obrigação. Olha só, mercadoria não é... Nós somos transporte coletivo de passageiro. A mercadoria a gente traz por uma questão social. Agora, se vocês não querem, eu agradeço. Sim, mas olha só. Pessoal, vamos garantir a vocês, fala do Joca para a gente encerrar. Vocês pagam pelo excesso. O que vocês pagam pelo excesso é até uma maneira de a gente tentar controlar isso para o ônibus não vir só com carga. Eu já fiz uma proposta aqui, até nessa casa, para alguns vereadores, para que criasse uma lei proibindo isso. Né? Proibindo isso, porque iria resolver um dos nossos problemas, porque estraga nossos bancos todos, estraga nossos assoalhos todos. Vocês reclamam que o ônibus está sujo, que o banco está quebrado, mas o banco não foi para colocar ali 3-4 sacos de cacau, 3 sacos de farinha dentro do ônibus, 10 caixas, olha, 10 sacos de coco em cima do banco, vem com coco até em cima. Então, gente, não foi feito para isso. Agora,
infelizmente a gente ainda faz, a gente ainda aceita, até em consideração a vocês, pela comunidade que é carente, que vem trazer o seu sustento para vender e para voltar. Muito obrigado a todos. Agradecer a presença de todos que aceitaram o convite e vieram participar, os representantes da Sutrans. Eu só quero sugerir que tem um outro encaminhamento aqui, vereador, e que pode também ser trazido junto com o superintendente de Agricultura e Pesca. Qual é a solução que o município vai dar ou pode dar para que sejam escoados os produtos? Eu entendo o que a empresa está dizendo e está certo, o transporte é para passageiros, mas existe um problema social. E aí, como é que isso vai ser solucionado? É algo que tem que ser pensado e estudado, tá certo? Entendi você, mas aí a gente tem que entender também o povo, tá ok? Faça essa solicitação. Ok. Bom, vamos encerrar o evento agradecendo a cada homem, a cada mulher, e nós vamos encaminhar, a partir de amanhã, toda esta questão do transporte aqui nesta casa, e todos irão acompanhar o desenrolar de cada situação. Muito obrigado, uma boa noite e fica com Deus, a cada um.